Bom dia, pessoal. Boa tarde, boa noite. Sei que vocês vão ver esse vídeo. Aí, ó. Escadeirinha. Acabei de instalar uns porta-copo, 8 no total. Todo lado tem. Porta-copo, porta-lata, porta-lata, cada um chama de um jeito. Escadeirinha aí. Para alguns pode ser comum, normal, mas para quem veio de uma família humilde, que sempre tive barco de madeira, esse barco é zero. Só que tem um ano, pesco todo dia com ele, todo dia, pelo menos 20 dias a 25 dias por mês ele está na água. Então teve que fazer algumas manutenções, alguns consertos, mas tá aí, ó. São pequenas conquistas que a gente consegue. Para muitos pode não parecer nada, mas para mim significa muito. Dá um conforto tanto para o meu cliente aí, quanto para mim mesmo. A minha lá de trás eu vou colocar. É isso aí. A gente vai daqui uns dias estar abrindo a pesca. Fazer a pesca apoiada também. A cadeirinha ajuda muito. Colocou os porta-guarda-sol nos três bancos. Que não tinha, a gente comprou o barco aí, mas não veio. Tá sujo assim, é porque tá todo dia, pessoal, mas é isso aí, ó. Coisinha simples que agrega valor. Isso aí. Tchau, obrigado. E próximo é o sonar.